Ressuscitado, assiste este lar e nele haja amor e paz, pão e saúde, hoje e para sempre. Amém, aleluia, aleluia.
Ora, boas festas. E agora com os dois à família, o que é que eu dei? Não, não. Boas festas então. Sim, se rimo, boas festas. Boas festas. Outra vez. Oh.
Depois de termos Jesus ressuscitado nas nossas casas, dirigimos-nos à casa do Pai. Por isso, intuímos o hino do Aleluia. Senhor Deus do Universo, que neste dia, pelo vosso Filho unigênito, vencedor da morte, nos abriste as portas da eternidade, concedei-nos que, celebrando a solenidade da ressurreição de Cristo, renovados pelo vosso Espírito, ressuscitemos para a luz da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Levantem as cruzes. Inclinemos-nos para receber a bênção. Neste dia solene de Páscoa, Deus Todo-Poderoso vos dê a sua bênção e em sua misericórdia vos guarde de todo o pecado. Deus, que pela ressurreição do seu Filho unigênito vos renovou para a vida eterna, vos conceda a glória e a imortalidade. Amém. A vós, que terminados os dias da paixão do Senhor, celebrais com alegria a festa da Páscoa nesta comunidade de Roriz, Deus vos
conceda a graça de chegar um dia às alegrias da Páscoa eterna. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Gostaria de agradecer de forma particular a vós, comunidade, pela forma como recebestes Cristo nas vossas casas. Um abraço muito forte para os mordomos deste ano que se empenharam em constituir as suas equipas. Um abraço muito forte para vós, elementos que fazeis parte de cada equipa. Agradeço o esforço, o trabalho e o zelo com que o fizestes. Um abraço muito forte a vós, comunidade, que viestes à casa do Pai para receber e acolher este Jesus ressuscitado. É esta a casa pela qual nos unimos, pela qual nos chamamos filhos de Deus. Que Cristo ressuscitado esteja no vosso coração. E o último abraço vai desta comunidade para este Jesus Cristo. Que Ele seja realmente o nosso verdadeiro amigo, o nosso verdadeiro companheiro, o nosso verdadeiro confidente. Viva Cristo ressuscitado! Viva! Outra vez na casa do Pai, Jesus ressuscitado.